sol. O que foi? E o que será? O primeiro, Maranoara. Eu trago o tempo nas mãos, guiando a história. Eu sou testemunho do princípio ao agora. No início, Paituna, as noites eram escuras. Do Paranaguaçu, todo poderoso, que morava na casa do trovão, ordenou a grande esposa. E se fez a luz, o sopro da vida. Decide uma teia cósmica que cria e se recria a cada dia, como a mais perfeita obra do arquiteto do universo. E nos entrega a missão de levar adiante o azul dessa chama! Hey, I don't know, I'm a mama.
Thank you.